Em Teoflotone, por pouco não acontece uma tragédia no bairro São Cristóvão. É, uai. Segundo o boletim de ocorrência, um homem é suspeito de pôr fogo dentro de casa. Tudo teria acontecido por causa de uma briga. Brigou e tacou fogo. Fantoni Pesso está chegando para falar com a gente sobre isso ao vivaço. Boa tarde, Fantoni. Boa tarde, Nicomedes. Boa tarde a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Os militares do Corpo de Bombeiros foram acionados para um incêndio em uma residência no bairro São Cristóvão. Ao chegar ao local, os militares dominaram a situação e, a partir daí, a polícia pôde fazer o rescaldo. O que ficou apurado é que um cidadão insatisfeito com um desentendimento com uma outra pessoa da família, ele simplesmente se apoderou de um material combustível, derramou na casa toda com óleo, riscou o fósforo e atirou fogo. Militares do Corpo de Bombeiros apagaram o incêndio, a polícia identificou quem é o cidadão e ele vai ser levado, né, foi levado à delegacia para prestar os depoimentos e ver essa situação. Olha que situação, Nicomedes. Briga entre parentes e o cidadão simplesmente põe fogo na casa e destrói tudo. É mais. Ué, discutiu, tacou fogo. Ô, Fantoni, vai embora não. Porque aí no bairro São Paulo, um homem foi atacado a golpes de faca, né? No bairro Matinha, né? E no bairro Matinha teve outro homem ferido por disparo de arma de fogo e foi levado ao hospital pelos bombeiros, né? Ô, Fantoni, só confusão. Uma foi no bairro Matinha, o outro você vai localizar pra gente aí. Muito bem, Nicomedes. Vamos começar pelo bairro Jardim São Paulo, zona sul de Teoflotone. Um homem levou 3 golpes de faca e a polícia vai fazer a apuração do que teria motivado essa agressão dele a golpes de faca. Ele foi socorrido por uma equipe do SAMU até um hospital, está internado, não corre risco de morrer, mas a polícia vai apurar em que circunstância um vizinho dele teria atraído ele em casa e aplicado esses golpes de faca. Então, a polícia vai apurar. Nós ainda vamos contar o resultado dessa situação aqui, Nicomedes, porque briga de vizinhos. E no bairro Matinha, agora vou para o outro lado da cidade, tá? Da zona sul para a zona leste, a polícia militar registrou que um cidadão foi vítima de disparos de arma de fogo. Ele foi encaminhado ao Hospital Santa Rosália para ser atendido. E quando chegou, o que se pensava que fosse talvez uma lesão corporal ou uma tentativa de homicídio, a polícia suspeita até de um disparo acidental. O cidadão estaria a manusear uma arma de fogo e efetuou um disparo contra o próprio corpo e atingiu a perna. Essas circunstâncias de cometa ainda vão voltar aqui essa semana para poder explicar, porque a polícia está apurando melhor essa situação, Nicomedes. Né,